broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you want to travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Sacou o Dante, bom saque do Dante, veio de graça. Vai trabalhar o Ricardinho, faz o levantamento para a ponta, Giba! Bota no chão e faz o terceiro ponto do Brasil. 3 para o Brasil, 2 para a Itália. Saque do Fei, recebeu o Serginho, Ricardinho faz o levantamento, Giba! Atacou com muita velocidade. Empata o Brasil de novo, tudo igual, 11 a 11. Recuperar essa bola do contra-ataque. 13 Itália, 12 Brasil. Jardim faz o levantamento, Giba, encheu a mão com muita velocidade mais uma vez. É para mostrar, viu? Tá com o Ricardinho, 21-19. Vermelho, jogada rápida com o Mastrangelo, amorteceu contra-ataque, Ricardinho, Serginho com Giba na diagonal. Bola boa, 22º ponto do Brasil. 22 para o Brasil, 19 para a Itália no primeiro set. O Gianpaolo Montalho para o jogo e perde tempo. Legal, legal o contra-ataque, o bloqueio amorteceu, Ricardinho pegou a primeira. Cavani, saque italiano para cima do Serginho. Ricardinho faz o levantamento, Giba encheu a mão, botou no chão. 23º ponto do Brasil, 23 Brasil, 20 Itália. Segundo o Serginho, Ricardinho faz o levantamento, Giba! Recolou para empatar o jogo no segundo set, 1 para o Brasil. O Mastrangelo, o Ricardinho faz o levantamento, Giba, ataca com muita velocidade. E aproveitamento dessa bola na saída com o Giba. Vermelho para a ponta, Papi toca no bloqueio da defesa brasileira, ela vem contra-ataque, Giba enche a mão no corredor. A bola sai, é ponto do Brasil. 13º ponto brasileiro. Empinou lá pro ataque do André Nascimento, a largadinha, Fei fez a defesa, vai passar de graça, vai trabalhar o contra-ataque, seleção brasileira. Ricardinho pro ataque do Giba. É ponto do Brasil, 16º ponto do Brasil. 16 Brasil, 12 Itália neste segundo set. No Dante a bola e ele acabou sendo jogado para a rede. Igual 7 a 7. Ricardinho, Giba, toca no bloqueio e sai. 8º ponto do Brasil, 8 para o Brasil, 7 para a Itália. Recebeu o Giba. Levantamento, Giba recebeu, Giba atacou. É, essa bola é plástica. Brasil amortece, cobriu o Serginho. Ricardinho trabalhou com o Giba. Ataca para fazer o 17º ponto do Brasil. 17 para o Brasil, 12 para... No jogo contra a Itália em muito alto porcentual. Serginho faz o levantamento, o Papi bloqueia, amortece a cobertura do Ricardinho. Serginho faz o levantamento para o ataque do Giba na diagonal. Carioca pedindo bola boa, o Gil, mas jogou para fora sem desvio. 13º ponto da Itália, 17-13. Exato. Sacou sem exato. Olha o Giba, recebeu. Ricardinho trabalhou. Giba veio do fundo. 23º ponto do Brasil, 23 Brasil, 18. Sacou Dante, Gonçalo recebeu, Vermelho faz o levantamento, vem ataque do Papi, deu defesa brasileira, contra-ataque, Ricardinho trabalhou, Giba, o toque por cima do bloqueio, 14º ponto do Brasil, 14-10. Bloqueio montado em cima dele, bloqueio triplo, e aí conhecer o jogo, né? Saber como as equipes defendem, o posicionamento dos atletas na defesa e largar, que era o campo. Mas o levantamento serviu feio, deu defesa brasileira, lá vem contra-ataque, Ricardinho trabalhou com o Giba! Bota no chão para fazer o 5º ponto do Brasil, 5 para o Brasil, 3 para a Itália. Passando contra-ataque da Itália, Tizola tem a chance, toca no bloqueio brasileiro, cobriu André Nascimento, Ricardinho trabalhou com o Giba! Arredondou, o Giba botou no chão, tudo igual, 4-4 no primeiro set. I'm a broken home, I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down. If you want adventure then fly to home, but if you want to travel then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave I'ma let you go. É o saque do Tizola, bom saque. Levantamento para ponta, Giba! Fim de jogo, vitória do Brasil, 3-0 para cima da Itália. 25-23, 25-20, 25-20. O Brasil praticamente garante vaga aí na semifinal. Para a segunda posição do grupo, atrás apenas a Bulgária, é o próximo. I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style.